Como é que é, malta? Estamos aqui de volta para mais um fantástico episódio de Until Dawn, malta. A gente tem muita coisa para trazer aqui para o canal. De Until Dawn, é claro, já tenho alguns vídeos gravados e que vão sair ao longo da semana. E vou gravar aqui mais um para vocês. Estamos com o Mike e com a Jess. Jessica, não sei se querem chamar. E, malta, está-me a parecer que eles querem outras coisas, né? Malta, eu não sei o que é que eu tenho que fazer honestamente aqui nesta coisa. Acho que a A gente tem que menos que acender a queiras lareira. curtir com uma Ah, bem, escultura de ah, gelo, já é começou. melhor acenderes a lareira. É para ontem! É para hoje, é para hoje. Bom, isto vai resolver alguns ambientes. Claro que vai, de certeza. E aí? Oh, Jess! Repara nisto. Uma É uma sniper, não é? lareira? Não, mais fixe. Vamos mostrar. Que tal gostas de mim agora? Ai, meu Deus! Porquê que os homens ficam completamente apanhados por armas? Nadinha? Nadinha. Certo. Bem, malta, vamos Ela não queira avançar porque compreender a a nossa gente tem relação. que despachar esta cena, né? Naturalmente. Isto tem que ser despachado. E a gente sempre constantemente a perder tempo com o estado da cena, né? E aí? Aqui não tem muito que se veja também, né? Totems de morte a gente não tem nenhum, nem de sorte também não. Isto está visto. Está visto. O que é que a gente vai fazer? O que é que tu precisas bacana de lá? Ela perdeu o telefone, acho eu. Quê? Onde é que ele está? O quê? O que é que se passa? Perdi-o! Eu perdi-o, Jess, ok? tem calma. O que é que perdeste? Que merda do telefone, Sherlock! Andas com ele? Sherlock. Porra! Não! Devo tê-lo deixado cair lá fora! E agora queres fazer o quê? Não posso perder o telemóvel! Os meus pais vão matar-me! Podes sempre comprar um novo. Mas este é tipo o quarto este ano. Porra, o quarto, meu fogo. Ok. Bom, eu ajudo-te a procurá-lo. Ah, pois, Tem de estar e o lá quê? fora! Tu vais procurar Pois. isso aonde? Acho que não temos grande interesse em ir lá fora. Agora, com o urso, lá o que era. Ok. Ah, meu, tens de ter um bocadinho mais de calma também, né? É isto. Finalmente, Ah, são é desta fósforos, que ok. acaba na pena. Tens Não tinha estado reparado que prontinho era para usar fósforo, esta como é que é frase desde que possível? chegámos, não tens? Malta, vamos fazer uma cena. Não sei se é preciso. É, logística. Estava precisamente a reparar nisto. Que era as madeiras. Ok, já está bom, Zé. Estamos É fogo suposto nesta cena. acenderes a lareira, Está Michael, e bem, escrever um já não livro. está acesa. Ainda Então vais pronto. levar. Muito bem. Bravo. Homem 1. Ok, minha dama. O Cara, que é ele é que muito vem a engraçado, seguir? mano. O gajo quer é. Ele está a fazer tudo para Sabes? que consiga arrebentar com os baratos. Era O bom que é que eu estou se a dizer? tivéssemos Que algum ele quer é. álcool. Queres álcool agora para Bom, quê, meu? se eu tivesse adivinhado, teria. Não sei, eu simplesmente não sinto nada ainda. Ainda. Malta, eu vou aqui por um conforto. Fiz algo de errado agora? Não, quer dizer, pensei que fosses de certo modo. Mas afinal és diferente. Percebes o que eu digo? A culpa não é tua. Oh shit, acho que Jess, a gente vai dar a abordagem gosto errada. mesmo de ti. O que quer que penses de mim? Bom, dá-me uma oportunidade para mostrar-te o que estás a precisar. Bom, gosto da tua confiança. Eu acho que se tivesse escolhido outra opção, malta, eu acho que não sei se era Mike, pior, eu ia dar o as mesmo. persianas. Talvez fosse dar o mesmo, acho que não tem grande. Fechas, por favor? Tu queres já começar o. Não está aqui ninguém. Fecha, Sinto que estamos a ser vigiados. Não gosto disto. Jess, sério, não há azar. Não gosto mesmo disto. É que o Mike acha que tem cá Assim azar, né? seja. Mas não me está a parecer que seja isso. Está-me a parecer que, né? Pronto, eu só digo, está tudo bem, né?
Isso está bem fechado, não sei se está bem fechado, olha o mic. Eu ainda assim vê-se muita coisa, mas pronto. Já Ainda assim está. vê-se tudo. As persianas foram para a Pérsia. Tu em que podias pegar era a sniper que Onde ele é que estava, o mic, não? ficamos? Desculpa. Desculpa. Acho que É o estou um quê, menino? pouco assustada e está a Shit. dificultar uma concentração. Concentrar em quê? Olha, Ah, meu, concentra aí, eu acho como uma bomba sensual e sempre cheia de confiança, mas lá no fundo tenho que te confessar. Sou mesmo uma tipa insegura. é. Coitado do Mike, já não vai deixar. Eu não vou ser indiferente porque isso também é o da moto, olha. Deves estar a brincar comigo. O quê? Não tens motivos para estar insegura. Tu não fazes ideia. Sei, pois. Tu és como eu e toda a gente. É, meu. Somos todos inseguros. Mas Isso é mesmo. sabes como tratar de ti? Até podes dizer que é uma O Mike gosta fachada, mesmo dela, mas estão a ver. é autêntico. Sim. Talvez saiba. Sim, isso é atraente como o caraças. A sério? Sim, é, porra. Chega aqui. É olhote. Talvez eu também saiba tratar de ti. Sem dúvida que quero que tratem de mim. É, parece-me que o Mike gosta muito dela mesmo. Foda-se. Mas eu pergunto-me o que é isto, mano? Esta visão vermelha ou alaranjada, o que é isto, mano? Eu não sei, não dá para explicar, malta. É que tá, eu vi algo de muito perto mesmo. Espera aí. Deixem-me ver isto. O Mike socorreu imediatamente a Jessica. Jessica. Não, isto, a gente já viu isto, né? Espera lá. A gente já leu isto. O Mike não parou de impressionar a Jessica. A Jessica resistiu aos avanços do Mike. E agora? Só isto? Não tem mais? Não, isto aqui já é SM. Não sei. Ah, shit, já vai começar. Pode não ter sido nada, não é nada. Não é nada. O que foi aquilo? Eu sei lá. Ok, vamos lá ver. Já, por favor. Ela está mesmo insegura, né? Está-me com medo. Malta, eu mais uma vez vou retornar aqui porque eu não sei. Isto. Não estou, ao mesmo tempo estou meio. Espera aí, investiga o quê? Investiga o estrondo vindo do quarto. Está bem. Não tens uma lanterna contigo, Zé. Acho que tens a coisa, caga nisso. Deixa eu ter a cena. Ah, que caralho, mano. Deus, uma porta aberta, uma janela partida. Sei, né? O teu telemóvel! Como é que pode Pode ser? ser? Não sei, só sei que veio pela janela. Estranho, né? Que caralho! Puta que os pariu! Quê? Se calhar, aqueles grandes cabrões seguiram-nos até E aqui ela para nos agora, dar em né? baile no momento em que as coisas estavam a aquecer. Malta, é assim, eu não sei se dá ou não para eles estarem juntos assim, estás a ver? Oh! Eu Sim, acho que não dá. cabrões! É para vocês! Sei Quer dizer, não sei se dá ou que vocês! não. Eu vou gravar um vídeo sobre isso. Pensam E que estão pode a até fazer? dar, mas Querem tento fazer estragar-nos ali a nossa qualquer vida coisa, mas eu acho que ela vai sempre parar ao mesmo sítio. Pois adivinhem! Eu acho que ela, com o final dela, foder-nos um perante esta momento! parte do jogo, é Porque sempre o eu e mesmo. Michael Não vamos muda nada. foder! Ouviram bem? Vamos fazer sexo! E vai ser escaldante! Estás com Por uma isso vão vontade. se foder! Pois nós Mas não me parece que tenha sido eles, oh Jess. Parece que é outra alguém que anda para aí, né? Tu acabaste de armar a bonita, né? E tem agora o que é que vais fazer? Não sabes? Foda-se, como está vindo todo cagar essa porra! Ai, Deus! Mas parava esta merda, fogo! Ai, está como seja! Agora estamos com estes dois, Achas que eles ainda Chris estavam e a Ashley. tentar comunicar connosco? Não sei. Não sei sequer que estejam a tentar comunicar ou não.
Temos de tentar descobrir. Eu estou com a Ashley, né? Estou. Malta, a gente vamos com a Ashley e com o Chris. Oh my god! Malta, estamos aqui com um problema no Until Dawn. O Josh ficou muito assustado com a sessão. Isto é muito amarado. Ele até parecia estar tranquilo, mas... Agora estou com o apartado, sem porquê. O meu Until Dawn está, entretanto, está a ser desligado, vamos dizer assim. Não sei porquê, honestamente. Falar com espíritos. Talvez tenhamos exagerado. Que porcaria, mano. Eu não sei o que é que aconteceu com o jogo. Malta, a gente grava uns tipos em curtíssimo, mas isto está a dar... O jogo está-se a passar, mano. Isto diz que o aplicativo vai ser suspenso, se calhar vocês até viram o aviso na tela, né? Isto não está do meu agrado. Dentro de um quarto de hora a gente tem tipo... Ah, 20 minutos pelo menos a gente grava, tá? É o mínimo. Vamos apressar esta porcaria porque meu, agora é que isto me cagou uma beca. Acho que isto tem a ver com alguma coisa em relação à internet, sabe? Foda-se, pá, me estás a brincar? Filho. Meu Deus! Tu estás bem? Acho que sim. Olha! O quê? Vi uma coisa por trás dos livros. O que é aquilo? Será um botão? Porquê que seria um botão? Boa pergunta. Devo carregar nele? É para isso que servem os botões. Pois, também acho, né? A gente já tenta resolver, malta, mas isso vai, é capaz de vir a acontecer. Tem a ver com a minha internet, que ela deve ter caído, ou não sei, e se o jogo acaba por bugar e diz que se vai desligar e depois desliga-se mesmo. Acho que o jogo vai sair. Sair. Espero que seja uma comédia romântica. Só mesmo tem... Washington para ter eu vou gravar 20 minutos e o vídeo fica pequenino, pá, o que é que vocês verem? Eu tenho que prevenir esta situação então, de alguma coisa à porcaria. Porque que isto aconteça assim, e ficar assim, depois no meio... Obrigadinho. Amanhã acho que os cagados estão. Dava uns 25 minutos, dava, mas vamos assim, por 20 minutos. Deixem-me só ver aqui, darem aqui um olhar à sala se vocês não se importam. Pessoal, eu até acho que o aviso vos apareceu a vocês, mas se apareceu, pá, desculpem lá, mas isto foi muito de repente. Isto teve a ver com a minha internet. Ah, meu Deus. Oh, o que é que passou ali, Zé? Vocês já viram o que é que passou ali, né? Uau! Passou ali um aracnido de 18 patas. Não deu para ler, meu. Sério? Vamos ler. Carta ameaçadora, local biblioteca da cabana. Uma nota aterradora direcionada à família Washington ameaçando a vingança contra a Hannah e Beth. Ou Beth, ok, malta? Vou levá-las, sangrá-las. Que nem porcas, mano. E aí, meu, que cena pesada, mano. E esfolar-lhes as suas pernas. Não, as suas pálidas peles macias. 16 anos, porra. E esperei 16 anos pelas fofinhas Hannah e Beth. Oh, Beth, ok? Meu Deus. Isto, malta, eu não vou ser... não vou esconder isto da resta, ok? Eu não quero que te passes, mas... Vi bem isto. Quê? Nossa, o que é isto? Vamos com calma. Acho que isto vai parar de um jeito ou de outro, tá? Uma pista? Sim, é uma carta. Em 20 minutos a gente grava pelo menos. É uma ameaça? Fiquem descansados. Chris, isto é grave. Temos de encontrar o Josh agora. Pois, convém, né? É que isto assim, a gente dá sempre para parar. Eu só estou perdendo tempo, né? Procura o Josh. Espera aí, malta, a gente já vai já fazer isso num instantinho, mas vamos só. Isto aqui é um mapa, né? A gente tem que procurar mais, vamos embora. Estamos com o Chris. Ah, shit, a porta abriu sozinha, mano. O que é que foi isto? Ah, mas eu vou ter que entrar aqui. Ah, shit. Eu tenho que entrar aqui, não vou. Com certeza. Isto aqui é um bocado macabro, meu. Não vou mentir. Achas que alguém queria mesmo magoar a Hannah e a Beth? Se for possível, verdade, né? É uma história marada. Me acho. Ok, malta. Sério, eu não queria ler a pista. Oh. Vamos ver isto. Josh,
Sim, parece que ela queria tentar repor a justiça a uma tribo de índios ou algo assim. Sim, parece que uma carga. Eu lembro que estas portas me fazem um bocadinho de confusão. Aí, mano, agora esta pessoa assim do nada me cagou-me todo, sabes? Estou ali dentro da tela, vai feito. Não dá, né? A porta está trancada. Vocês veem que já está tudo a correr mal. A Jessica desapareceu. Agora estes dois estão aqui sozinhos. Bem, sabe-se lá mais o quê? Estive a pensar sobre uma coisa que fico com a cena. O quê? Uma cena tipo um cartaz que procura-se, como os dos Western, sabes? E então? E Sam também sentiu que estava a ser perseguida. Bem, e agora achas que temos um criminoso a fazer-nos companhia na montanha? Talvez, né? Encontrei aquela carta do psicopata. Chris, se esta é a tua maneira de me fazer sentir melhor, podes ir passear. merda. Não viste isto? Foi o Josh! Não. Foi da cozinha. Josh! Josh! Foda-se. Ashley! Ah, e agora, velho? Mano, o que está a acontecer com esta do outro lado da porta, meu? Estás bem? Eu... Anda, Chris! Vou... Anda, Zerão! Ash? Ash? Porra, pá! Ah, mano, quem é o gajo, mano? Malta, eu não sei se fosse vocês se lembram, mas eu não sei se vocês já viram isto no passado. Olha, também não me estou bem lembrado, não sei se a gente já viu este maluco. Ah, mano, o gajo está a arrastar a Ashley e o Chris está lá deitado no chão. Pronto, olha só onde é que a gente vai parar. Aquilo está ali, não sei o que é aquilo que está ali, né? Tá. Ah, shit. Então, como é que estás? Estás bem? Vou mostrar-te umas fotos de pessoas que são tuas conhecidas e de quem... Ah, bem. Mostra lá então. Cara de cu, né? Cara de cu. Também tenho umas palavras para chamar ao homem que eu vou dizer, né? Mas o gajo é esquisito, meu. O que é que vocês querem que eu diga? O gajo é muito esquisito, meu. Qual é a pessoa que preferes em cada par? Não tenhas pressa. O gajo é muito esquisito, meu. Foda-se. Eu vou preferir a Sam. Não vale a pena, tá? Entre a Emily e o Matt, prefiro o Matt, sem dúvida alguma. Chris e Ashley. Vamos pelo Chris, mano. Nestes dois que só querem é a roça, se vocês me estão a entender. Vamos para o Mike. Muito é fixe o Mike. Entre o Josh e a Emily, eu vou escolher o Josh outra vez. Entre a Ash e a Jess, é a Ash, ok, malta? Sem dúvida alguma que é a Ash. É a Ashley, né? Mas tu estás maluco? Ai, mano, o gajo já mexeu os dentes, é que mete uma confusão, mano. Nesse tal joguito é que estás tão empenhado. Quem é a pessoa que mais detestas? A pessoa que eu mais detesto... É a Emily, sem dúvida alguma, né? Vaca demais para o teu gosto. Vaca demais falta para o teu gosto. A confiança manifesta-se muitas vezes como excesso de confiança. Pensa nisso. Será okay. Que não se assemelha a ti? Ah, shit, já acabou a sessão. Mais uma vez esgotamos o tempo. Vou mal. Retomaremos em breve. Eu vou ter mesmo parar o episódio porque pode estar o caso esta porra se desligar e então pelo simples não, eu vou-me terminar por aqui nesse episódio. Estamos com 8 minutos
não está mal, tá. O peixinho está, mesmo só ver as cenas do episódio anterior. Estamos a considerar um indivíduo com suspeito inicial. Ele já conta com uma história interessante com a família Washington. Terá desaconselhado os Washington a fazer construções em Blackwood Pines. Ele temava que se tratava de território sagrado. Cato fraco, eu não sei, o jogo deve ter bugado. Irmã? Pergunta que irmã é. Josh, deve ser. Qual das irmãs é que é? Pois! Oh, meu Deus! Ash! Ok, malta. Está feito. Chega aqui. Talvez eu também saiba tratar de ti. Vamos ficar por aqui com este episódio. Espero que vocês tenham curtido. Vamos ficar por aqui, digo outra vez. Espero que vocês tenham curtido. Tenham deixado aqui a mega like. Se não se esqueçam de partilhar o episódio, ok? Está quase a sair um. Fiquem com... mais outro, né? Vamos dizer assim. Até o próximo episódio, malta. Tchau.